canal para estar informado de todas as notícias. Isto também é notícia. Pai? Boa noite. Yum. Bonjour, Kona. C'est la voilà. C'est la voilà. Gardez, je dis qui m'a qu'à songer. La café Mézier, comme si l'histoire qui passait jaillissait, oublié. Attendez, c'est une famille qui était là. Derrière la vie, y'a un chambé pour prendre la vie. Attendez, pour tous les camps dans l'or, y'a souffert. Et pour nous, sa vie, plus fort. Y'a dansé avec la mort. Dis-moi, qui prend respect, qui fait que nous passons à vie. Oui, bah yo, anti-morceau d'humanité. En chant comme là, c'est la voilà. En la lambe, c'est la voilà. Ça, ou si l'épitaphia, on commence à l'erreur, c'est ça. Toute la nuque, domine en babouin. Mais à l'heure, je dis, on a maillot bien mis. Ouais, on peut pas. Tout ce café en main, on chante comme là. C'est la voilà. Mas é com muita tristeza de saber que o nosso Jacob, o culpado do Kizomba em Angola, é isso mesmo, manos e manas, o Kassav é que trouxe o Zuki nos anos 80 nos coqueiros em Angola. E depois aí foi que os angolanos abriram o olho e começaram a imitar o mesmo ritmo e foi chamado de Kizomba. Graças ao Kassav, nós dois dançamos Kizomba. É isso mesmo, manos e manas, para quem não sabia. Oi.
Moïse, pessoal, chegamos ao fim, mas não se esquece. Se você gostou deste vídeo, espalhe mesmo vídeo para a sua rede de WhatsApp, Instagram, Facebook e todos aqueles familiares e amigos que você conhece, para eles também estarem informados. Vemo-nos brevemente no próximo vídeo. Isto também é notícia.